dado o pontapé inicial. Que lance, amigo. Passa, amigo. Passa por ele, passa por dois. Tá dentro dele, já abusado. No estilo. Cruzamento. Tô sentindo que ele tá afim do jogo. Segura que eu quero ver, Tá dentro dele. É falta. Prepara-se para a cobrança. Chega junto. Não tem impedimento não. Vai vadiar, olha aí, caça da gol. Lindo, lindo, gol. Segura que eu quero ver. Confira comigo no replay. Você conferiu? Vai, Vadiar, olha aí, quem sabe agora. Yang, Qin, Qin. Lee Tae-ho. Ki-ham. Lateral.